No vídeo de hoje eu vou colocar coisas no liquidificador. Então vamos lá? Para começar eu vou colocar esses suquinhos, esse gelo e a água. Vamos colocar aqui. Colocar o gelo, senão ele derrete. E um pouco de água. Demais pra bater. Então, ó, assim que ficou esse troço e lá no fundo, ó, tem um monte de sucrilhos. Então agora, pra dar uma cor, eu vou colocar essa massinha e vamos lá. Aí eu vou colocar de volta aqui dentro pra cor, né, como eu disse. Vou fechar aqui. Tomara que a massinha não estrague o liquidificador. Voltei de volta, né? Então eu vou primeiro mostrar como é que ficou. Ficou esses negocinhos de massinha aqui no fundo. E agora vamos ver os resultados. Espera um pouco. Ficou rosa, super lindo, super unicórnio e tá com cheiro muito de massinha. E quando eu tirei de lá, ele tava borbulhando, agora não tá mais. E aqui embaixo tá meio amarelo. Aqui já vou acabar o vídeo. Bom, gente, vou acabar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixem um like, se inscrevam no canal. Compartilhe com seus amigos e tchau!